Olá, sou a doutora Iurané Moraes do Bicho Fest, Hospital Veterinário, e hoje vim falar de um assunto bastante interessante, polêmico e novidade na medicina veterinária. É o uso do canabidiol, a substância extraída da maconha em pets. Quais os benefícios do CBD para o uso na saúde animal? Os benefícios são comparáveis aos efeitos que eles trazem nas pessoas. Ele é excelente para melhorar o bem-estar, oferecer o tratamento adequado ao seu melhor amigo. Um dos estudos mais complexos realizados em relação ao óleo do CBD relaciona ele com o alívio dos sintomas da ansiedade. Ele é capaz de desempenhar um papel fundamental no alívio da dor. Dores relacionadas aos nervos, à neuropatia, dores relativas ao estresse oxidativo, dores relacionadas à inflamação intestinal, às inflamações de maneira geral. A melhor parte de utilizar o CBD é que ele não possui nenhum efeito colateral. É verdadeiramente a evolução na medicina humana e veterinária. Hoje podemos fazer o uso dela, buscar um tratamento mais seguro e eficaz para seu pet. Podemos usar o canabidiol na melhoria de diversas patologias, entre eles os efeitos como ansiolítico, neuroprotetor, anti-inflamatório, anticonvulsivante, analgésicos, imunomodulador, antipsicóticos e antitumoral. Não perca tempo, venha você fazer parte dessa evolução. Bicho Fecha, Hospital Veterinário 24 horas, pronto para receber você e o seu bichinho. 3605-8090.